Como é que é teu nome? Geraldo. Geraldo, o que você achou da experiência hoje? Você disse que faz um ano que você já não levava o óculos, né? Porque quebrou. E hoje você está conseguindo uma outra através do Rotary, através desse projeto. Como foi a sua experiência hoje? Para mim está sendo uma oportunidade única de ter um pouco mais de qualidade de vida, voltar meus estudos, que nem aqui mesmo já me cadastrei para estudar, quero entrar em algum curso. Então, com um pouco de visão, nós temos qualidade de vida. E eu agradeço a vocês o bom andamento desse trabalho, ajuda a nossa sociedade, me ajudou pessoalmente. E o que eu tenho que fazer a vocês é agradecer de bom coração. Isso, e continuar estudando, investindo em você mesmo, porque assim isso vai dar um futuro melhor para você. Vão abrir mais portas e oportunidades de trabalho e tudo. E uma coisa eu tenho comigo, que vence aqueles que acreditam que vencerão, mas não conseguimos vencer se não tem mãos estendidas ao nosso favor, mãos amigas, braços fortes, pessoas que realmente se interessam de bom coração em nos ajudar. Que ótimo, eu estou muito feliz por você, tá? Parabéns. Um abraço, um beijo no coração. Aproveitando essa oportunidade, né, para ter novos óculos. Como foi a experiência e como isso vai trazer benefício na sua vida? Vai ser muito bom, né, que na parte que eu trabalho, né, preciso muito do óculos, né, para enxergar melhor. Uma certa distância, assim, distância, né, tudo, assim, sem o óculos, não estou vendo bem, conhecendo as pessoas. E acredito que com ele vai ser muito melhor, né? Tá. E como o senhor ficou sabendo desse projeto? Ele não estava sabendo, não. Eu passei aqui, que eu moro aqui, do lado aqui. Aí eu passei, me informei. Aí eu vim fazer um exame. Tá ótimo. Obrigada, hein, senhor Rock? Boa sorte. Eu estou muito feliz que o senhor agora conseguiu óculos novos. Obrigado. Ok, o bichinho também vem aqui para fazer os exames de vista. Como vocês veem, o Rotary, ele não discrimina os animais e os seres humanos. Faz que eu fique em pé.